Oi, Jardim 3, tudo bem aí com vocês? Tia Paulinha tá com muita saudade, sabia? Hoje a tia preparou uma atividade muito legal pro xadrez. Vocês querem saber o que é? Então espera só um pouquinho que a tia já vai contar. Oi, turminha! E aí, a tia voltou. Presta atenção agora o que que a tia vai precisar. Então a tia vai precisar de um pote com água, ó, tá vendo que tem água? E todas as minhas pecinhas do xadrez estão aqui dentro da água. Isso mesmo. Então corre lá pegar um potinho com água, coloque as suas pecinhas, pega um prendedor de roupa pra gente pescar. Nós vamos pescar as pecinhas. Ó, um prendedor de roupa e o nosso tabuleiro, né? A tia vai precisar do tabuleiro, porque nós vamos pescar e vamos montar o tabuleiro. Combinado? Então corre lá pegar o seu material. Volta aqui que a tia vai ensinar como é que faz. Minha, estão preparados? Olha lá, a tia colocou o tabuleiro dela no chão. As minhas pecinhas estão aqui, ó, na água que eu vou pescar. E aí nós vamos fazer o seguinte, ó. Cada pecinha que a gente pescar, nós vamos ter que montar o tabuleiro. Combinado? Então presta atenção que nós vamos pescar e nós vamos montando junto, hein? Vocês lembram onde que coloca? Quem é esse aqui? É o cavalo preto. Aonde fica o cavalo preto? Ele fica aqui, ó. Do outro lado do tabuleiro, porque eu começo com o branco, então eu sou o lado branco e esse lado é o lado preto. Então ele fica aqui na segunda casinha colorida, porque a primeira casinha aqui é a torre, não é? Isso, então o meu cavalinho fica aqui. Muito bem, vamos lá. Esse é o meu peão branco. O meu peão branco ele vai ficar aqui na segunda linha. Do meu lado, porque eu sou a pecinha branca. Então vamos lá, ó. Essa é a rainha preta. Aonde fica a rainha preta? Rainha preta fica na casinha pintadinha. Isso, do outro lado. Agora aqui, ó. Quem é esse aqui? É o meu cavalo. Você não colocou o cavalo preto aqui? Vem, ó, na mesma direção e coloca o cavalinho branco aqui, ó. Isso, muito bem. Vamos lá. Ó, esse aqui é o bispo branco. Isso, esse é o bispo branco. Onde fica o bispo branco? Do lado do cavalo. Isso. Vamos lá. Vamos pe pescar mais um. Ah, olha quem a tia tirou. Esse é o peão preto. Aonde fica o peão preto? Na segunda linha do meu parceiro que vai jogar comigo, que é a cor preta. Olha o que que a tia pegou. Ah, essa é outra rainha. Tenho duas rainhas aqui, então joga lá fora. Quem é esse aqui? É o meu peão preto. Isso, meu peão preto, ele vai ficar do lado do meu outro peão que eu já peguei. Vamos lá, eu tenho outro peão preto. Muito bem, coloca meu peão preto aqui do lado. Quem é esse daqui que tem a coroa com a cruzinha? É o meu rei. A tia já não tirou a rainha? Então o rei vai ficar do lado da rainha. Muito bem. E agora, quem é esse aqui? É o meu bispo preto. O bispo fica do lado da rainha. Isso, vamos lá? Quem é esse aqui? É meu peão branco. Então, o meu peãozinho branco vai ficar do lado do peãozinho branco. Ah, quem que é esse aqui? É o meu bispo preto. Ele vai ficar do lado do rei. Isso. E agora, quem que a tia tirou? A rainha
Branca. A rainha branca vai ficar na casinha branca. Muito bem. E agora? É o meu peão branco. Então, eu vou colocar ele do lado do meu peãozinho branco. Ó, outro peãozinho branco. Fica do lado do meu peãozinho branco. E esse, quem que é? É a torre preta. Então, a torre vai ficar na ponta do meu tabuleiro. Isso, lá em cima. E essa é a torre branca. Muito bem, ela vai ficar aqui, ó, na outra ponta do meu tabuleiro. E esse, quem que é? É o peão branco. Ele vai ficar do lado do meu peão branco. E agora, peão preto no lugar do peãozinho preto. E esse, quem que é? A torre branca. Ela vai ficar na ponta do meu tabuleiro. Esse peão branco. Então, ele vai ficar aqui. Quem é esse aqui? É o meu bispo branco. Muito bem, o meu bispo branco vai ficar do lado do rei. Só que ainda a tia não tirou o rei, então a tia deixa a casinha do rei aqui vazia. Esse quem é? É o meu peão preto. Então a tia coloca o peão preto aqui. Ah, olha quem saiu aqui. O meu rei branco. Ele vai ficar do lado da rainha e do lado do meu bispo branco. Quem é esse aqui? A torre preta. Ela vai ficar aqui, ó, na outra ponta do meu tabuleiro. E agora é o meu peão branco. Peão no lugar do peão. Esse quem é? É o meu peão preto. Ele vai ficar aqui no lugarzinho do peão. Muito bem. Esse quem é? É o meu peão preto. Ele vai ficar no lugar do peãozinho preto. Deixa eu virar aqui que eles viraram. E agora? É o meu cavalo branco. Esse, olha, o meu cavalo branco. Ele vai ficar no lugar do cavalo branco. Ele fica do lado do bispo e do lado da torre. Ele fica bem no meio aqui, ó. E agora, esse é o meu peão branco. E isso, ele vai ficar aqui no lugarzinho do peão. Ai, olha quem tá aqui, ó. Quem é esse? É o cavalo preto. Ele vai ficar aqui, ó, do lado do bispo, do lado da torre, aqui no meio, ó. Muito bem, agora falta só mais um. Quem é esse? É o peão preto. E eu coloco o meu peão preto aqui. E aí, gostaram? Agora vocês podem fazer de novo. Então, montaram todinho o tabuleiro, ficou legal? Agora junta tudo de novo, joga dentro da água de novo e monta o tabuleiro mais uma vez. Combinado? E aí, turminha, vocês gostaram? Foi muito legal? Vocês conseguiram montar todinho o tabuleiro? Faz o seguinte, para treinar bastante, coloquem as pecinhas de novo no potinho com água. E monta o tabuleiro tudo de novo. Combinado? Vai treinando bastante, assim nós vamos conseguir jogar legal. Tá certo? Um beijinho e até a próxima aula.